E aí, pessoal, tudo bom? Eu sou o professor Lucas Secknell, professor de História, e hoje temos uma videoaula sobre uma introdução na realidade à Revolução Russa. Antes de começarmos a tratar exatamente da Revolução Russa, é importante lembrarmos como a Rússia estava durante o período em que os revolucionários começaram a arquitetar, né, esse plano de uma revolução proletariada, a primeira revolução proletária do planeta. Sempre lembrando que é uma revolução proletária porque ela faz parte de um contexto do trabalhador. Então, uma revolução dos trabalhadores, principalmente os trabalhadores urbanos e rurais, possuíam ali a ideia de dignidade ao trabalho, ou seja, um país que oferecesse qualidade de vida e também estivesse focado em desenvolvimento. Bom, antes disso, é importante lembrar que a Rússia ainda não era União Soviética. E a Rússia até 1917 estava presente na Primeira Guerra Mundial. Tanto é que em aulas anteriores nós percebemos que a Rússia integrava uma das alianças, né, a Tríplice Entente. Ela formava então um grupo que era oposto, né, aquele grupo liderado pela Alemanha. Ela estava unida também ao Reino Unido, né, à Inglaterra e à França. Em 1917, com a chegada dos Estados Unidos a esse conflito mundial, a Rússia decidiu se retirar e também por questões internas. Na realidade, a Revolução Russa foi o que propiciou o cenário da construção de um novo país, uma megapotência chamada União Soviética. Mas agora nós vamos entender cada uma dessas etapas e nessa primeira videoaula vamos entender também uma linha cronológica de todos os grandes acontecimentos durante essa Revolução Russa, que não somente aconteceu em 1917. Na verdade, a Revolução Russa veio muito antes e a gente vai perceber cada um desses detalhes a seguir, né? Bom, Revolução Russa, aqui nós temos uma linha esquemática, né? A linha esquemática de como tudo isso aconteceu. É importante lembrarmos que o espaço, né, entre as datas ali não é proporcional exatamente ao intervalo de tempo, né? É só um esquema que o professor achou na internet muito bem desenvolvido. Lembrando do seguinte, em março de 1917, nós tivemos a queda do czar, né? A ascensão do governo menchevique. Com isso, já algumas transformações ocorreram. Tanto é que em novembro de 1917, já em meio a essa revolução, nós tivemos uma revolução bolchevique, né? Após isso, ainda em 1917, nós tivemos uma guerra civil entre brancos e vermelhos, dois grandes grupos que permaneceram em guerra até 1921. Ou seja, a Revolução Russa é marcada em 1917, essa data é tão marcante, mas até 1921 nós tivemos conflitos internos, né? Nós tivemos a implantação do NEP também em 1921. E em 1923, perceba, após a Revolução de 1917, somente em 1923 nós tivemos a fundação da União das Repúblicas Soviéticas Socialistas, ou Socialistas Soviéticas. Bom, isso não importa, a URSS. E essa união, né, tornou então a União Soviética uma grande potência em ascensão, principalmente ao fim da Primeira Guerra Mundial. E ela vai aparecer também muito bem com o Tratado de Não Ataque durante a Segunda Guerra Mundial. Mas aí é outra história. Bom, em 1924, o grande articulador, principalmente o grande articulador acadêmico disso tudo, Lenin, acabou falecendo. E isso também elevou algumas disputas entre Trotsky e Stalin, dois outros grandes líderes. Sempre lembrando também que todos os três possuem escritos, né? Principalmente Lenin e Trotsky, né? São escritos revolucionários. Quando o professor fala escrito, quer dizer que deixaram obras literárias. Bom, quem fica é Stalin, e Stalin é o mais longevo de todos os líderes soviéticos. Aqui a gente não vai discutir a política de governo soviética. Mas é importante lembrar que quando Stalin assume o poder, ele vai até meados da Segunda Guerra Mundial. Então ele é bastante longevo no seu cargo de líder da União Soviética. Bom, até 1928 também tivemos os planos quinquenais, que são planos, né, de a cada 5 anos, 5 anos, né, mexer bastante na economia e também nos rumos do desenvolvimento social da União Soviética. Na próxima videoaula teremos mais detalhes e também uma cronologia de um pouco mais dessa Revolução Russa, que foi, sim, um marco histórico do início do século XX. Pessoal, muito obrigado e até a próxima videoaula.